a bordo da nave Roadrunner. Saindo de São José do Rio Preto, com destino ao planeta Disco. Como responsáveis pela sua diversão e conforto, pedimos a sua atenção para as informações desse voo. Mantenham seus equipamentos eletrônicos ligados e marquem Roadrunner Oficial em todos os seus posts. Soltem os cintos e abram as suas asas. De acordo com normas brasileiras, os passageiros devem deixar as angústias e tristezas do lado de fora e liberar o John Travolta que eu sei que existe dentro de vocês. Para a decolagem, a iluminação será reduzida. Muito obrigada por escolherem Roadrunner e tenham todos um ótimo voo e uma excelente viagem. Uma das maiores fantasias do Brasil, Roadrunner. Roadrunner tá aqui, muito obrigado.